Hoje eu não consigo seguir um ritmo de treino como eu gostaria, como eu sempre fiz, né? Eu tenho que jogar de acordo com como minhas costas vão mandando. Eu acredito que eu não vou conseguir chegar no mesmo nível igual eu cheguei a, né, todos os anos atrás, mas eu acredito que eu posso sim fazer uma boa competição. Até porque competição é competição, é a hora do vamos ver, então você põe à prova tudo que você aprendeu durante a vida. Tem que confiar nisso e, né, e torcer para as costas me ajudarem, porque pode acontecer de chegar ali na hora, dar um mau jeito e não ter o que fazer. Não posso descansar agora, tenho que sentir a dor, levantar a cabeça e competir, não tem o que fazer. Já faz um tempo que ele tem essa hérnia de disco nas costas. Só que calhou justamente de ele precisar, né, competir e não poder parar para recuperar direito, porque ele precisava estar passando por etapas, passando por competições, conquistar vaga, depois de várias outras competições, até chegar na Olimpíada, ele não pode parar. Nas preliminares, ele precisa ficar entre os 18. Eu acredito que ele realmente consiga. Na semi são 12, então é mais difícil. Ele é perseverante. Ele desde pequeno, assim, quando ele quer alguma coisa, ele vai atrás. Foi um ano bem difícil para a gente em relação a treinamento, né? Tinha dia que o Hugo treinava muito bem, estava bem fisicamente, e chegava no dia seguinte, a gente já tinha planejado algumas coisas e ele já estava sem condição nenhuma de treinar, né? Então foi muito difícil, a gente não conseguia planejar. Cada dia era um dia, ah, hoje está bem, então vamos fazer, hoje não está bem, então vamos mais devagar. E eu acho que toda essa dificuldade, né, trouxe um crescimento muito grande. A última vez que ele conseguiu treinar de verdade foi pro Pan-Americano, mas ali começaram uma sequência de lesões ali, né, que dificultaram bastante essa preparação. Uma preliminar de Jogos Olímpicos é uma competição muito tensa. Acho que antes de mais nada, uma competição que os mínimos detalhes fazem toda a diferença. Eu estava dentro do possível, estava muito bem preparado. Dentro da nossa estratégia, a gente tinha dos 6 saltos, a gente tinha 2 saltos de risco, né, e 4 saltos ali, entre aspas, ali garantidos. O primeiro salto foi bem insatisfatório dentro das minhas condições, né, então eu já comecei já não tão bem, né. Mas aí depois eu fui recuperando, né? Eu fiz depois o segundo salto, fiz bastante bem. Terceiro salto, bastante bem. Aí o quarto salto eu dei uma bobeada, mas, né? Mas não foi tão feio, né? O quinto salto, dentro das condições, eu fiz bastante bem também. E o sexto salto eu fiz bastante bem. Somei 422 pontos, que é bastante ponto, porque é uma competição muito dura. Aqui foram 3 horas e 15 de competição, né? Um salto a cada meia hora é bem difícil, você tem que estar muito bem preparado para isso. Fisicamente, tecnicamente, ele chegou bem debilitado nos jogos. Mentalmente, ele chegou muito forte, capaz de extrair, né, o melhor dele, mesmo não tendo treinado para isso. Eu acho que há males que vêm para bem. Foi um momento muito difícil, mas que serviu para fortalecê-lo muito mentalmente e proporcionou que ele fizesse a melhor apresentação dele nas Olimpíadas. Faz mais de 50 anos que não vai um brasileiro na semifinal de plataforma. Se eu tivesse que viver, né, sofrer tudo que eu sofri outra vez para estar onde eu estou hoje, né, eu sofreria.